YouTube. Hoje eu vou mostrar as duas slime, uma minha e uma da Stephanie. Eu vou começar pela minha. Começar, só. Agora eu vou pra essa. Gente, a dela não tá grudenta, gente, porque a gente colocou uma pasta de dente que ela é meio ruim, tá? Mas ela tava boinha. E ó, parou de desgrudar, gente. É doida. A slime da Stephanie é doida. Vamos lá. Então, pode guardar. Opa. Prontinho. Tem no seu dedinho. Gente, a minha slime ficou uma das melhores, olha. Tô brincando, gente. Olha o barulhinho. Pronto.